Boa tarde. O Governo do Estado do Rio de Janeiro, Secretaria de Estado e Cultura e Economia Criativa do Rio de Janeiro, através do edital Retomada Cultural RJ, apresentam o nosso ciclo de lives que está acompanhando o projeto Mulheres da Independência. Junto ao projeto, que é um curta-metragem que trabalha o encontro do audiovisual com performance, com direção de Kelly Siqueira e Alexandre Bury. Nós temos esse ciclo de lives que está tendo a curadoria do André Felipe Cândido da Silva e do Rogério Rosa Rodrigues. E hoje nós temos o prazer, com a curadoria maravilhosa dos dois, de receber a Ana Maria da Veiga. Seja muito bem-vinda, Ana Maria. Vou abrir aqui para o André e para o Rogério falarem um pouquinho da curadoria. E seja muito bem-vinda, é um prazer te receber, Ana. Obrigada, eu que agradeço o convite. É sem o Davi, Ana Maria Veiga, só. Muito bom estar Perdão. aqui com vocês, imagina. Bem, boa tarde todo mundo, boa tarde a todas e todos, boa tarde Ana Maria, boa tarde Jordana, boa tarde Rogério. Como a Jordana apontou, é uma satisfação estar aqui. A Jordana falou desse projeto, Mulheres da Independência, cujo produto final é esse audiovisual, né, esse curta-metragem envolvendo performance ligada às Mulheres da Independência. E nós estamos aqui como historiadores para fazer também dessa ocasião um ponto de reflexões, de debates sobre a questão das mulheres, da história, gênero, história, também isso em relação às comemorações da Independência, que foram tão intensas no ano passado, né? E para a gente é uma satisfação enorme que a gente tenha hoje aqui para conversar conosco a professora Ana Maria Veiga, que tem uma trajetória tão afinada exatamente com essa proposta de nós trazermos o audiovisual para falar dessas mulheres, para falar de história, para falar da questão dos feminismos, para falar dessas várias linguagens, né? Então, queria agradecer muito, Ana Maria, pela sua disponibilidade de estar aqui conosco. A Ana Maria Veiga é historiadora, professora do Departamento de História do Programa e do Programa de Pós-Graduação em História da Universidade Federal da Paraíba. Ana Maria, ela é uma das líderes do grupo de pesquisa Projeta, História das Mulheres, Gênero, Imagens e Sertões. E a Ana Maria, ela pesquisa, ensina e publica nas áreas de teoria da história, história digital, história visual, estudos decoloniais, interseccionalidade, gênero e localidades não centrais. A tese de doutorado da Ana Maria foi publicada ano passado em livro, com o título Cineastas Brasileiros em Tempos de Ditadura: Cruzamentos, Fugas e Especificidades. Também no ano passado, ela participou da organização da coletânea Das Margens, Lugares de Rebeldia, Saberes e Afetos. Ana Maria também tem publicado artigos sobre teoria decolonial e feminismos. E além dessa atuação acadêmica intensiva, que eu estou resumindo muito aqui, ela também tem experiência em roteiro e produção audiovisual e tem refletido sobre a questão do gênero e cinema, o que a torna a pessoa mais que ideal para essa conversa de hoje, realizada aqui no âmbito desse projeto, Mulheres da Independência. Então, queria agradecer muito mais uma vez. Eu acho que realmente é uma circunstância muito feliz que a gente possa, de fato, exercer essa transdisciplinaridade, não só entre os saberes acadêmicos, mas também trazer as artes, né, e a produção audiovisual. E você que tem essa experiência tão marcante, não só escrevendo sobre a história, mas também praticando, a esse respeito. Então, muito obrigado, Ana Maria. Passo a palavra rapidamente aqui para o meu colega e amigo Rogério Rosa. Bom, boa tarde novamente, boa tarde a todas, todos e todos. É um prazer imenso estar aqui, é um prazer receber a Ana nessa conversa. Aproveitando para dizer, né, nós estamos em cidades diferentes, né? O André e a Jordana estão no Rio de Janeiro, a Ana está em João Pessoa, e eu estou falando de Florianópolis. A oportunidade de falar sobre as mulheres da independência nesse projeto e nessa proposta tão bacana que a Jordana trouxe, propõe de alguma forma que a gente estenda essa discussão que aflorou com tanta força nesse momento, né, das comemorações do bicentenário da independência. E agora, né, ouvir a Ana tratando dessas questões, a forma como ela aborda, né, as mulheres e o papel das mulheres na mídia,
vai trazer para a gente uma colaboração para refletir sobre esses usos e apropriações do contemporâneo, né, da história das mulheres no século XXI. Então, um prazer imenso. Nós estamos aqui, nós teremos aproximadamente aí 60 minutos, até as 17 horas, né, de conversa, até as 17 horas de conversa. E eu já passo a palavra, né, para a Ana, para a gente ouvi-la. E também, quem quiser, pode elaborar perguntas no chat ali do YouTube, né, que a gente repassa aqui para a Ana. Então, obrigado, Ana, obrigado, Jordana, obrigado, André, e a todos e todas que estão nos acompanhando e que vão nos acompanhar ainda, porque a vantagem, né, dessa forma de exibição e de fala, de conversa, é que ela fica ali gravada e disponível para que outras pessoas, em outros momentos, possam assisti-la. Obrigado. Bom, agradecer muito novamente aí esse convite, né, André Felipe, Jordana, Rogério, para estar aqui com vocês e com o pessoal que está nos assistindo. Para falar assim, né, eu pensei hoje em falar um pouco, né, sobre um fio que vem lá de trás, que é essa questão das próprias imagens das mulheres, né, dos desenhos, principalmente, das mulheres no período da independência, dessas representações, né? Eu escrevi um texto para a revista Almanac sobre mulheres na independência, perguntando quais mulheres, né, que aparecem nesse cenário. E aí a gente tem desde da Imperatriz Leopoldina até um leque das que lutaram também, das que tiveram mobilizações e nas resistências, né? E aí, pensando as próprias representações, então, né? Os desenhos, as imagens de Luiza Main, de Maria Filipa, de diversas mulheres que estão aí, e que a gente vai conhecer esses rostos, que foram rostos que nos foram, como eu posso dizer, né? Nos foram impostos aí pela história, a história visual, né? Feitos na maioria das vezes por artistas, né, por homens que faziam essas representações no momento, né, bem marcante, por exemplo, da Anastácia, né, com aquela máscara, assim, cobrindo a boca e tudo que isso significou naquele momento e tal, mas dizer que as mulheres não estavam, não tinham condições naquele momento de serem protagonistas da produção dessas imagens, né. Então, pensar a produção imagética, a história visual também, com produções imagéticas que são acontecimentos, né? E que vão se perpetuar, e que vão se perpetuar nos livros didáticos, e que vão atravessar aí o tempo, e a gente continua trabalhando com as mesmas imagens, né? Então, partir desse ponto para dizer um pouco também que me interessa bastante quando as mulheres são capazes e despontam nesse cenário artístico também como produtoras das próprias imagens, né? Tem uma foto da Jovita Feitosa, se quiser colocar um pouquinho só para a gente ter uma ideia, porque aí já tinha, nesse momento, né, ela já é posterior, ela participou da Guerra do Paraguai, mas para a gente ver, né, que no momento ali do processo de independência, né, formal do Brasil, ainda não havia a tecnologia da fotografia, né, e de como isso já começa a aparecer a partir da Guerra do Paraguai, que a gente tem a foto da cearense, né, Antônia Alves Feitosa, conhecida como Jovita Feitosa, que era uma mulher negra de traços indígenas, né, com, na época, está aí, né, ela ilustra o artigo, e que era uma mulher de cabelos curtos, que disfarça os seios e que vai e se alista para lutar nessa guerra, né? Então, essa pergunta de mulheres na independência é de que maneira que essas mulheres, de fato, vão aparecer ou não, né? Pode tirar, por favor. Então, mas o que a gente está querendo tratar é justamente de quando elas começam a produzir suas imagens, e que não é naquele momento,
ali do século XIX propriamente, né? Mas ao longo do século XX a gente vai ter já uma forte participação tanto nas artes plásticas quanto na produção fílmica, né? Que é mais a minha área, né? Como vocês apresentaram bem, mas também me interessa e estudo bastante sobre artes, né? E produção imagética e artística de mulheres, né? Então, pensar assim, a gente está vivendo um momento, e falando em Brasil, mas falando também em América Latina, né, de uma grande expressão dos artivismos, né, dos chamados artivismos, e de como que esses artivismos eles vão juntar esse lugar, que é de gênero, mas que é de raça e que é das práticas artísticas de mulheres nessa condição de subalternidade, que a gente pode trabalhar um pouco com os conceitos dos estudos decoloniais, né? Pensar nessa colonialidade do poder, mas também na produção imagética como a colonialidade do saber, né? As epistemologias dessa produção imagética, desses saberes, dessas práticas que vão sendo desenvolvidas pelas mulheres, né? Então, assim, porque vamos chegar um pouco mais perto, a gente pode falar da história das mulheres no cinema, a gente já tem, por exemplo, brasileiras fazendo filme lá nos anos 30, né? Depois eu vou mostrar aqui para vocês uma fonte bastante importante, que eu acabei de escrever um artigo sobre ela, que vai sair na revista Estudos Avançados, que é uma fonte sobre mulheres cineastas no Brasil, né? Mas, assim, pensar também nos outros tipos de arte e numa explosão dessa mobilização artística, principalmente a partir dos anos 60 e 70, né? Então, esse artivismo, ele está desde das guerrilla girls, né? Que mulheres que se vestiam de gorila, né? E faziam suas artes ali, isso pensando em termos de Estados Unidos, mas também pensando em América Latina, na Colômbia, mulheres criando, né, um coletivo assim, que vai produzir bastante e que vai dar um fôlego grande para pensar mulheres artistas na América Latina, né? Vamos falar um pouco de Brasil e de América Latina, porque acho que é muito importante a gente se sentir nessa inserção também, né? Porque quando, na minha tese, por exemplo, quando eu falo no cinema de três cineastas brasileiras, que daqui a pouco eu falo mais detidamente sobre isso, eu também estou fazendo essa junção, essa ligação com o que está acontecendo em outros lugares, tanto na América Latina, quanto na Europa, nos Estados Unidos, né? E no Brasil, e na Argentina especificamente, em Cuba também especificamente. Então, a gente tem uma grande mobilização que vem na esteira dos feminismos aí mais contemporâneos, né? E também nessa perspectiva da nova arte, né? Dessa renovação artística dos anos 60 e 70 e dos novos cinemas também, né? Do chamado cinema moderno brasileiro e latino-americano. Então, assim, pensar que com esse artivismo a gente começa a ver também arte produzida por pessoas, por sujeitos, sujeitas, eu ouso dizer, em situação de margem, né? Então, se a gente for pensar no vídeo, né, na tecnologia do Super 8 sendo apropriada pelas mulheres ali, principalmente a partir dos anos 70, a gente tem muita videoarte apropriada por esse artivismo, e um grande exemplo disso é a Ana Mendieta, né? Que foi de origem cubana, mas que foi para os Estados Unidos muito cedo, inclusive morreu vítima de feminicídio, né, nos anos 80, atirada da janela pelo companheiro. Enfim, é sempre bom lembrar que as histórias dessas mulheres, mesmo na arte, às vezes tem uma pegada um pouco mais forte do que a gente vive até os nossos dias, né? Bom, então, a Ana Mendieta
vamos falar um pouco dessa arte dela como uma arte volátil, como uma arte fugaz, né? Ela trabalhava com terra, ela trabalhava com sangue, com elementos assim, né, de natureza, evocando a santeria cubana, né? Então, ela botava fogo nas próprias silhuetas, né? Ela tem uma sequência assim, de artes que são silhuetas, e aí a arte dela pode ser efêmera ali, porque ela tem o recurso do Super 8, né? Desse vídeo, dessa tecnologia que é introduzida, que barateia o custo dessa videoarte, né? Porque fazer filme com película era algo realmente bastante caro, e o Super 8 ele acaba dando ferramentas, né? Uma ferramenta que vai sendo apropriada pelas mulheres nessa perspectiva dos feminismos, né? Vou lançar várias possibilidades aqui para a gente conversar, né? E depois vocês também participem à vontade, né? Podem perguntar, podem comentar, e a gente continua. Então, falando um pouco sobre a videoarte, a Ana e esses sujeitos em situação de margem, né? Ana Mendieta, uma mulher nos Estados Unidos considerada não branca, né? Como diversas outras que vão fazer essa apropriação, e ela acaba sendo reconhecida, ela acaba indo para museus importantes, ela acaba... Por quê? Porque há uma abertura de espaço para mulheres latino-americanas, de uma certa maneira, sim, mais ainda, e ela provoca isso, ela provoca a reflexão sobre isso, é uma arte ainda pensada sobre o exótico, né? Sobre essas mulheres racializadas. E aí, se eu trago o exemplo da Ana Mendieta e da videoarte, eu quero trazer também nos anos 70. Eu sou apaixonada pelos anos 70, né? Minhas pesquisas, muito do que eu pesquisei até hoje tem a ver com anos 70. Agora eu tenho trabalhado mais no presente mais recente aí, mas eu tenho esse histórico com os anos 70. E aí eu queria falar um pouco sobre a brasileira, né, que é a Maria Auxiliadora. Maria Auxiliadora da Silva, que ainda é muito pouco conhecida no Brasil, né, mas é conhecida só como Maria Auxiliadora. Teve uma exposição da obra dela no MASP, maravilhosa. E o grande diferencial da Maria Auxiliadora é claro, o livro perde demais, né, gente? Não tem nem comparação, porque são relevos, são contrastes e tal, né? Mas o grande referencial da que é uma obra sobre os orixás, e ela trabalha com tinta barata, né? É uma mulher negra, uma mulher que vem das periferias, que começa a fazer sua arte. Ela trabalha com tinta barata, ela trabalha com uma massa plástica, e ela trabalha com seus cabelos. Então, assim, ela, seus cabelos não alisados, né? Aí ela vai cortando o cabelo e ela vai colocando esses cabelos nas suas personagens, nas suas obras de arte, né? Então, são obras com relevo e maravilhosas, né? E aí, o que que acontece? A crítica fica tentando enquadrar a Maria Auxiliadora em obra que ela faz, né? E aí tenta enquadrá-la na arte naif, né? No primitivismo, entre aspas. E aí uma valorização, né? Ela chega até o MASP a partir de uma... até o Bardi, né? Pietro Maria Bardi, através de uma exposição sobre apenas de obras de artistas negros e negras, né? Só que eles estão buscando uma arte que não está ali nessas obras. O que tem ali é outra coisa. E aí eu vejo hoje assim, com a lente da colonialidade mesmo, né? A arte erudita, a arte que serve para museu. Hoje em dia a gente tem uma ruptura maior disso, né? E a arte que não serve, a arte que se espera que essas pessoas ali nos anos 70 tenham para oferecer,
mas o que é oferecido é outra coisa, é uma arte que é de resistência, é uma arte que é de periferia, que é de favela, né? Que é de um outro lado da cidade, que não vai para museu. Não vai para museu nem como visitante, né? Então, eu acho que o lugar da Maria Auxiliadora, ela morreu em 74, ela teve um câncer e acabou morrendo em 74 e tal, mas o lugar dela na arte brasileira ainda está por ser reconhecido. Separei aqui umas primeiras imagens, né? Detalhe para os olhos azuis e verdes, né? Das pessoas negras. Então, assim, ela tem várias sutilezas nas críticas dela, né? Que a gente acaba notando. E ela traz, além de tudo, a temática que a Maria Auxiliadora vai trazer nesse momento é uma temática do privado também. Tem o espaço público, né? Então, ela traz parques, ela traz zona rural, ela traz parques de diversão, ela traz o jogo de futebol, a festa mais provinciana, né? Várias questões assim, de manifestações populares, mas ela também traz autorretrato, a intimidade de casais, né? E o tempo inteiro ela fugiu desses rótulos da crítica de arte, né? E Bom, na historiografia da arte é raríssimo você encontrar qualquer coisa. Eu procurei, assim, realmente, e é bem difícil de encontrar alguma coisa sobre ela. Mas o que eu quero destacar é essa resistência ao não enquadramento. Então, ela não aceitava ser tratada como artista naif, ela era autodidata, ela não aceitava fazer escola de arte, e o que ela tinha para oferecer era impactante, né? Tanto que depois o próprio Bard acaba projetando, né? Ela investindo, divulgando, fazendo esse trabalho com a obra dela, né? Então, para dizer com a Maria Auxiliadora que a gente, no Brasil, a gente ainda está muito voltado para o que vem de fora, né? A gente tem esses olhos aí mais abertos para uma visão eurocêntrica da própria arte, né? Continua muito atual o livro da Ella Schorra e do Robert Sten, né? Crítica da imagem eurocêntrica. Que vai nos dizer muito da nossa própria da nossa própria história e a história da arte como um campo ainda muito elitizado, né? E os objetos de pesquisa, os sujeitos aí dessas pesquisas, então como ainda um campo muito elitizado e o lugar das mulheres periféricas nisso aí, né? Eu já vou falando logo porque o que me interessa mesmo é falar disso, né? Aí eu queria falar um pouco também sobre nesse mesmo período aí dos anos 70, né, uma incipiente produção cinematográfica de mulheres que depois vai se desenvolver também. Então, assim, passando da arte já para o cinema especificamente, o artigo que eu escrevi é sobre essa fonte aqui, que é que se chamou Quase Catálogo, é um livro de 1989, organizado pela Luiza Buarque de Holanda, com coordenação da Ana Pessoa e da Ana Rita Mendonça, que escreveu sobre Carmen Miranda, né? Então, esse livro foi o que me impulsionou a me aprofundar mais nas mulheres cineastas brasileiras na minha tese de doutorado, que a princípio eu ia fazer a tese sobre Brasil e Argentina, né, pegando mais aí o período da ditadura, né, mas com foco maior nos anos 70. Bom, o que que aconteceu? Quando eu chego para pesquisa na Argentina, tinha lá uma mulher, Dolly Pussy, que tinha feito um filme, Os Pescadores, nos anos 60 e 66, mas dentro da escola de cinema, né? De uma escola de cinema e tal, e aí a gente só encontrava esse nome.
fui no Museu do Cinema, fui em vários lugares e não encontrava outras diretoras. E aí, nos anos 70, a partir de 72 especificamente, a gente começa a encontrar os filmes da Maria Luisa Bemberg, que era uma mulher da alta elite argentina, né? Filha de industriais e tudo mais, mas que também não podia estudar, teve que se casar muito cedo, né? pela tradição familiar, não podia estudar, sempre com o sonho de ser cineasta, e aí aos 50 anos de idade ela consegue se separar, e aí ela se junta com outras mulheres, forma o primeiro grupo feminista da Argentina, a UFA, União Feminista Argentina, e aí ela é apoiada pelas companheiras lá e começa a fazer cinema. E assim, né? Tendo dinheiro, as coisas não são tão difíceis também. Ela conseguiu fazer filmes muito bem produzidos. Um filme dela, lá em 1984, concorreu ao Oscar, que foi o Camila, né? Mas nesses primeiros anos 70, ela vem com curtas super feministas, que é El Mundo de la Mujer e Ruguetes, falando sobre as feiras de beleza, né? E toda essa oferta do mercado de beleza para as mulheres, tal. Então é uma crítica bem bacana. Bom, estou falando bastante, mas o que eu quero dizer? Que aí não tinha o que comparar, porque no Brasil, quando encontrei o Quase Catálogo, eu vi que tinham várias mulheres brasileiras que estavam fazendo filme desde os anos 60, inicialmente a grande maioria curtas-metragens, porque nos anos 60 começam também as escolas de cinema no Brasil, né? Começa na USP, na ECA, né? A Escola de Comunicação e Artes tem o curso de cinema já, na Universidade de Brasília e na Universidade Federal Fluminense. Então, o que eu até fiz um quadrinho de anotações, a gente vê o quê? A gente vê que tem 10 cineastas que aparecem, mulheres cineastas que aparecem nos anos 60, 104 mulheres cineastas nos anos 70, sendo que 40 delas continuam ativas na década de 80, e aí nessa década de 80 o número é de 87 mulheres aqui pelo Quase Catálogo, num recorte de 1964 a 1985, pensando os anos da ditadura, né? Só que assim, qual que é a cereja do bolo da produção fílmica? É fazer longa-metragem de ficção. Né? Então, assim, todo o reconhecimento, assim, tudo o que vem mesmo de... Enfim, né? A glória em cinematográfica é quando as pessoas conseguem colocar em circuito comercial longa-metragem de ficção. Né? E aí os números despencam, né? Porque a gente vai ver que... Nos anos 60, a gente tem 11 curtas-metragens. Nos anos 70, a gente tem 191 curtas-metragens de mulheres. E nos anos 80, 115 curtas-metragens. E, às vezes, são muito pequenos. São filmes de 5 minutos. Sendo que, nos anos 70, 16 desses filmes foram produzidos dentro da ECA, né, da ECA da USP. E nos anos 80, 6 desses filmes. Aí, o que a gente vê? Nos anos 60, não tem nenhum longa dirigido por mulheres. A gente está falando desse considerado cinema moderno brasileiro, né? Que antes disso, houve filmes, né, dirigidos por mulheres. Mas aí, nos anos 70, aparecem 16 longas-metragens de ficção dirigidas por mulheres, né? E nos anos 80, cai um pouco isso, aparecem 13 longas-metragens, né? E pouquíssimas séries, uma série nos anos 70 e duas séries nos anos 70. Então, assim, no total desse período todo da ditadura, foram apenas 29 filmes de longa-metragem produzidos por mulheres, né? E aí, assim, hoje eu estou fazendo uma reflexão em cima dessa parte quantitativa, que eu não tinha feito isso na minha tese, né?
Mas na tese, o que que eu vou buscar? Eu busco mulheres que tratam um conceito de época que era o conceito de condição feminina. Então, filmes que falavam da condição feminina. Eu até escrevi com a Jona Maria Pedro no Dicionário Crítico de Gênero, um dos verbetes que eu escrevi com ela é esse, condição feminina, né? Então, assim, várias rechaçavam o termo feminista, né, e a associação com o feminismo. Uma das autoras que eu trabalhei, das cineastas que eu trabalhei, que foi a Ana Carolina, ela era uma delas que dizia, não, feminista não, porque era um grande rótulo que grudava ali na pessoa, que ou ela era militante, ela assumia aquilo, ou se ela tinha esse interesse no cinema mais comercial, ela recuava diante dessa possibilidade de ser associada ao feminismo, né? Sendo que é inegável a influência do movimento feminista, inclusive nos filmes da Ana Carolina, né? A maneira como ela coloca em cena personagens, a gente vê que realmente ela estava fazendo várias discussões. Um dos exemplos é o Mar de Rosas, que abre uma trilogia sobre a condição feminina, que é de 1977, com a maravilhosa Norma Bengel, né? E as atrizes também fazendo esse papel de colocar em cena personagens fortes, feministas, resistentes. A Norma Bengel assume isso muito, né? Inclusive em entrevista, falando de que ela faz uma personagem que se chama Felicidade. A felicidade rota, né? Porque durante a ditadura não podia ser diferente. Então, assim, é uma felicidade que se separa do marido, foge, levando a filha. O marido manda o capanga atrás dela. Esse capanga é colocado em cena como um verdugo, como um torturador, porque ele é todo assim, ele é com aquele terno, aqueles óculos escuros, aquela arma ali no porta-luvas, né, perseguindo, e bota elas no carro, e você sempre naquela tensão de que alguma coisa muito ruim vai acontecer, né? E a filha adolescente, nem aí com nada, senta de perna aberta, faz bola no chiclete, fala palavrão, tá? Ela vem rompendo com essa figura do que se esperava de uma mulher, de uma menina ali, né, na criação dos anos 70. Então, assim, é esse diálogo que eu vou buscar. Como é que elas estão dialogando com a ditadura e como é que elas estão dialogando com a questão da liberação das mulheres, né, que está colocada com toda a força em vários lugares fora do Brasil nesse momento, e quando chega no Brasil tem um entrave da ditadura, né? Então, o exemplo da Ana Carolina, depois ela faz também Das Tripas Coração, que é um filme que foi censurado, ficou nas grades da censura durante 10 meses, mas por trazer a questão da religiosidade da igreja, né? Então tem lá a missa com o sacristão masturbando o padre, a aluna interna do colégio, né? Tudo isso se passa num colégio. A aluna interna no colégio fazendo xixi no meio da missa, daí ganha faixa, né? De Miss Mijona, e assim vai a coisa, né? E só que a Ana Carolina, ela usa um recurso que parece ingênuo para a gente, mas o filme cola muito, porque ele vai naquela onda da chanchada, sem ser exatamente uma porno chanchada, mas ele traz momentos de erotismo, né? E aí é bacana de ver, porque no fim ela faz a crítica à religião, ela faz a crítica à ditadura. O interventor que vai lá para fechar o colégio e vai assobiando o hino nacional quando vai no banheiro. Tem todo um jogo com os hinos, né, na banda sonora, que ela vai usando muito bem. Só que ela usa esse recurso que eu estava dizendo, que é o onírico, a alegoria que se passa dentro de um sonho desse interventor que vai lá para fechar esse colégio e tal, né? E com atores super conhecidos, né? Tipo Antônio Fagundes, Nair Belo, Xuxa Lopes, diversos atores que estavam
em vários filmes e estavam na televisão também, né? Então, a tese ela acaba indo mais para esse lado das cineastas que resistiram, né? E eu falei que são três aqui no Brasil. A outra delas é Helena Solberg. Helena Solberg está aqui nessa listinha dos anos 60, porque ela faz um curta-metragem nos anos 60, em 66, que se chamou A Entrevista, que acaba sendo considerado o primeiro filme dirigido por mulheres no cinema moderno brasileiro. Mas era um curta, né? E aí ela traz as cenas de uma mulher se preparando para o casamento, tudo em cima da camada média, né? Mulheres bem casadas, mulheres que estudaram em bons colégios e tal, e que, de repente, em off, sem mostrar seus rostos, vão falar dos seus casamentos, e aí vem tudo à tona, né? Vem toda a hipocrisia, essa questão de uma sociedade que fecha os olhos para muitas coisas e que mantém as aparências aí desse casamento, né? Aí Helena Solberg faz esse filme no melhor estilo cinema novo, com cortes assim, que dialogam com os filmes que a Agnès Varda está fazendo lá na França também, tipo Cléo de Saint-Cassette, né? E outros filmes. A montagem é do Rogério Sganzerla, que depois se torna um cineasta conhecido também, né? E as imagens do Mário Carneiro, que também era um fotógrafo do cinema novo, né? Então, a Helena, ela começa nisso e... Bom, enfim, a Helena faz filmes até hoje, né? Felizmente, maravilhosa cineasta. Um dos grandes filmes que ela fez, que é um documentário ficção, que é o Carmen Miranda, Banana is My Business, né? Muito bacana, de 95. Mas, enfim, aí Helena, durante a ditadura, vai para os Estados Unidos, se casa com o estadunidense, fica por lá, e junta um coletivo de cinema só de mulheres, em todas as funções, menos, adivinha o quê? Na direção de fotografia, né? Não havia ainda, naquele momento, pelo menos ao alcance dela, mulheres especializadas em direção de fotografia, né? Então, ela chama um fotógrafo e eles fazem uma viagem pela América Latina e a diversos países buscando mulheres de periferias mesmo. Então, um dos filmes que acaba resultando disso é Double Day, La Doble Jornada, né? A dupla jornada, que é das mulheres que trabalham, por exemplo, nas minas bolivianas, trabalham nos campos. Essas dos campos carregam os filhos nas costas, né? As das minas falando que chega em casa. O marido também trabalhou o dia todo fora, mas aí quem vai cuidar de todo o trabalho da casa são elas, né? Então, discutindo essas questões, anacronicamente dizendo, de gênero, né? Mas que estavam muito presentes, tanto trabalhadoras das fábricas, né? Ela vem gravar no Brasil também, ela vai para a Argentina, vai para diversos lugares. E grava também, roda também o Simplemente Jenny, que é uma menor infratora. Ela vai numa casa de menores infratoras e tal, e ali a Jenny protagoniza, porque a Jenny é uma mulher que está ali, mas que tem sonhos, né? E aí isso, se eu não me engano, é na Colômbia, que tem forte a questão das misses, né? Miss Universo, e, enfim. E aí ela vem colocando em paralelo também esse mundo da beleza, das misses, da produção, e aquelas mulheres ali jogadas nessa questão das infratoras, né? Das periféricas, das pobres, que acabam cometendo delitos, né? Bom, ela vai fazer outros filmes também, né, do que eu chamo na tese, que agora já vou dizer que é o livro, né, que é o ciclo latino-americano da Helena Solberg. E a última, que não é a última, né, que é, para mim, uma grande descoberta, assim, que fez o diferencial do meu trabalho. Inclusive, eu estou escrevendo um livro sobre o filme dela especificamente,
que é a Teresa Trautmann. Aí já vou mostrar a capa do livro e já mostrar que a ilustração da capa é do filme da Teresa, né? Cineastas brasileiras em tempos de ditadura, cruzamentos, fugas, especificidades, né? E aqui a gente tem duas atrizes, que é aqui a Darlene Glória e aqui do outro lado a Itala Nandi. E a Darlene Glória é a protagonista do filme da Teresa, que foi censurado durante 10 anos, que é Os Homens Que Eu Tive. E aí, bom, Os Homens Que Eu Tive foi uma descoberta que eu consegui assistir ao filme porque eu consegui chegar até a Teresa, né? Então, depois de conhecer o Quase Catálogo, fui atrás do contato da Heloísa Buarque de Holanda. A Heloísa me acolheu super bem, me encaminhou para as entrevistas com os contatos da Helena e da Tereza, né? Ana Carolina também, mas Ana Carolina estava no momento inacessível, mas tinha muitas entrevistas dela. E aí Tereza Trautmann me copiou Os Homens Que Eu Tive. E Tereza Trautmann, que é uma super ativista do cinema e do audiovisual no Brasil, é uma pessoa histórica, assim, e a gente acabou ficando muito próximas, né, com a história da pesquisa, porque Tereza ela tem uma concessão de um canal fechado, que é o Cine Brasil TV, que só passa filmes brasileiros, muito bom para assinar o canal. E aí a Tereza, depois de lutar pela lei do audiovisual, do cinema e tal, ela partiu para esse lado, né, da programação e da reprodução, mas é uma cineasta, assim, maravilhosa, uma cineasta talentosíssima, só que tinha parado ali, né? Tinha deixado para trás essa carreira dela de cineasta. Os Homens Que Eu Tive é um filme que foi produzido em 72 e lançado em 73. Tereza tinha 22 anos, né? Ela vem de todo um contexto da boca do lixo de São Paulo e tudo mais. Ela se separa do marido, que também era cineasta, vai para o Rio de Janeiro e lá ela vai fazer esse filme, né? E o filme dela é muito interessante porque tem o Le Bonheur, da Inês Varda, né? Que foi traduzido no Brasil como As Duas Faces da Felicidade, que é um filme dos anos 60, 65, ali, né? E que tudo é muito solar, né? Tá lá aquele homem que conhece, que é casado, tem dois filhos, conhece uma mulher quando vai no correio, já começa a se relacionar com ela, aí a família vai para o parque no domingo, chega lá e ele encontra com ela também no parque, e tudo muito tranquilo, né? Aquele sol, assim, aquela luz de outono toda amarelada, né? Bom, resumindo, no final do filme, para quem não viu, já vai o spoiler, né? A mulher dele aparece boiando, morta, no lago do parque onde eles vão fazer o piquenique, né? E aí, no filme da Teresa, também tudo é muito sem problema, né? Porque a Pitty, que é a protagonista, Darlene Glória, ela tem um marido, ela é casada com o Dodi, e é um executivo, todo engravatadinho, assim, de classe média, alta, né? Apartamento com vista para o mar e tal. Só que ela é uma mulher livre. Ela tem um outro namorado, que chega uma certa altura que o marido convida para morar com eles. Então, tem um quarto para o namorado, tem um quarto dela com o marido. Ela encontra outros homens também com quem ela começa a se relacionar. Tem um momento que ela tem uma crise com o marido, se separa, porque ele começa a dar uma cobrada, ele acha que ela está se apaixonando por outro, mas enfim, aquilo vai até o momento que ela está com um artista plástico, que é o Torres, que é o Milton Gonçalves, o ator, e ela engravida. E quando ela engravida, quem que é o pai, né? E aí a última cena do filme, lá vai o spoiler também, ela. Os dois perguntando para ela, tá, mas o marido pergunta, o marido vai procurá-la, diz que quer que o filho tenha o nome dele, se o outro não se importar e tal, né?
Aí ele pergunta, mas de quem é o filho? E aí ela responde, é meu, né? Então, assim, o filme dela foi lançado em junho de 73, e aí ele passou, foi lançado no Rio de Janeiro, num cinema enorme lá na época, que era o Roxy. Aí depois ele foi lançado em São Paulo, e ele foi lançado em... Não, ele foi lançado primeiro em Belo Horizonte, depois do Rio, e ele foi ser lançado em São Paulo na Semana da Pátria, em setembro, né? E aí a história que se conta é que ligou uma mulher diretamente para o Antônio Bandeira lá, que era o ministro da Justiça, né, naquele momento lá, tal, que era responsável por essa parte da censura e tal, e ele mandou censurar o filme, simplesmente, né? Tum, tira. E dizendo que o filme desmoralizava, que o filme depreciava a imagem das mulheres brasileiras, da mulher brasileira, como se dizia naquele momento, né? E aí, o que acontece? O filme não é lançado em São Paulo, é retirado de cartaz nos outros estados, e Tereza e a produtora, inclusive a produtora era Herbert Richards, né? Que depois ficou famosa pelas dublagens, né? Passaram anos batendo nas portas ali da censura para conseguir liberar, mas não teve jeito. Os pareceres, eu trabalho isso, né, no livro, os pareceres eles são extremamente misóginos, eles são extremamente moralistas, né, naquela época da moral e dos bons costumes, enquanto a Embrafilme, que foi... estabelecida ali em 1969 pelo próprio governo ditatorial, a Embrafilme a financiar porno chanchadas, né? Para um lado e para o outro, assim. E o filme da Tereza não tem nenhuma cena explícita de sexo e tal, tem uma insinuação mais forte de uma cena, mas não chega a ser explícita, né? E aí, bom, enfim, ela só consegue a liberação do filme nos anos 80, em 1980, até o filme ser remixado, ser preparado para ser lançado novamente, por causa das tecnologias e tal, já era 83. Então, foram 10 anos. E aí, quando o filme, que era super bombástico, né, e badaladíssimo na crítica cinematográfica, dizendo que era o primeiro longa-metragem do cinema moderno brasileiro dirigido por uma mulher, né, que ele acaba sendo censurado, e quando ele volta nos anos 80, ele já volta com uma outra conotação, né? A gente tinha ali a TV Mulher, com Marta Suplicy falando em sexo, ensinando, inclusive, técnicas, né, para as mulheres. A gente tinha a Malu Mulher, né, Regina Duarte lá no momento que ela teve que fazer a parte dela, né, não vou entrar em detalhes, mas enfim, era um filme nos anos 80, um filme considerado ingênuo, né? Então é uma história assim que eu fiquei muito feliz de ter descoberto academicamente os homens que eu tive, né? Eu fui apresentar uma vez um trabalho na AMPU, e foi lá em São Paulo, e aí o Eduardo Moretin, que é um colega que trabalha com cinema também, que é lá da ECA e tal, eu falei da minha pesquisa e tal, e ele falou assim, olha, escreve um artigo aqui para a revista Significação sobre os homens que eu tive, sobre a Teresa Trautmann e tal. E aí eu me liguei, né? Eu falei, gente, ninguém escreveu sobre isso, né? E aí foi muito bacana e, enfim, agora eu quero escrever só sobre o filme de uma outra maneira e essa não vai com spoiler, né? Mas para dizer que, assim, no livro eu tô... Aí a minha provocação, né? É os homens que eu tive, mas aí a capa eu escolhi a única cena lésbica do filme. E é uma cena que ela acaba tendo uma situação lésbica com uma grande amiga dela, tal, e tudo tranquilo, tudo normal, sem o menor problema, né? Então, é peso, né? Como se diz aqui na Paraíba, é peso
para os anos 70 ali, né? Eu acho que nos anos 70 ainda tinha uma liberação muito maior do que a gente vê hoje, né? A gente vê um retorno de um moralismo, de uma coisa assim, muito desse conservadorismo todo, né? E ver onde que isso foi parar, né? Mas para dizer que daí eu não estou discutindo só as cineastas brasileiras, mas aí eu vou buscar essa cartografia desse cinema de mulheres, que é o termo da época, né? Que estava sendo feito naquele momento. Então eu acabo fazendo uma volta ao mundo aí, eu trago a Sara Gomes, de Cuba também, a Bemberg, né, da Argentina. Aí eu analiso alguns filmes da Agnès Varda, Lina Wertmüller, também italiana, né? Chantal Ackerman, importantíssima, porque nos anos 70 a gente tem também, além da produção fílmica, está muito atrelada à crítica, à teoria e crítica feminista do cinema, né? Então a gente tem desde Laura Mulvey, que fez um artigo que ficou assim clássico, né, dessa teoria crítica, que é de 75, que é O Prazer Visual e Cinema Narrativo, tem no livro organizado pelo Ismael Xavier, né? Claire Johnston, que antes da Mulvey até, então essa crítica britânica, né, ela escreveu o artigo Cinema de Mulheres como um Contra-Cinema. Então, essa exigência que o cinema feito por mulheres, realizado por mulheres, fosse um cinema que dialogasse com a demanda feminista, né? Isso é muito forte ali naqueles anos. E uma que faz isso muito bem lá é a Chantal Ackerman, né? Enfim, começa com Jane Dilma, que o nome é gigantesco, e que é um filme que coloca 3 horas e 13 minutos da cena da mulher ali dentro de casa, né? Então, ela passando café, com um corte, assim, que a gente... É como se a gente tivesse sentado na cadeira da diretora, né? Ela passando café e a gente vê o tempo todinho dela passar café, ainda espera, tal. Aí vai, bota mais um pouquinho de água, né? Então, aquela coisa que incomoda. Por que que incomoda? Porque está mostrando o cotidiano das mulheres, que não interessava para ninguém que ia ver cinema, né? Interessava, sim, para essa perspectiva feminista, como crítica e tal. Mas para esse cinema moderno, para esse cinema que tem como referência Nouvelle Vague francesa, né? Neorrealismo italiano, esses novos cinemas que estão mobilizando vários lugares do mundo nesse momento, não precisa nem chegar ainda no Brasil, em Cuba, né? Nos novos cines e o cinema novo, mas assim, dizer que era uma provocação esse cinema, né? Convidada a deixar o microfone aparecendo, a Laura Mulvey faz um filme que tem uma panorâmica de 360 graus, né? E que aí a própria cineasta não a Mulvey, mas a diretora de fotografia, né? A fotógrafa aparece com a câmera em cena, né? Então, são várias questões provocativas, que aí já terminando para a gente abrir para a conversa, elas vão gerar aí o que eu chamei de um rizoma cinema de mulheres, né? Trabalhando com Deleuze, com Guattari, né? Então, como é que esse cinema ele não segue a linha de representação masculinista, por exemplo, do cinema italiano, né? Que vai dizer que um diretor foi auxiliar do outro e aprendeu a fazer cinema com o outro, e aquela árvore vai descendo de uma maneira hierárquica, né? Esse cinema rizoma de mulheres, não dá para a gente dizer que a Helena Solberg estava vendo o que estava sendo feito pela Chantal Ackerman naquele momento, entendeu? Mas é uma coisa que vem. E quando esses filmes começam a chegar no Brasil, aí sim elas assistem. Então, nos anos 70, no, em meados dos anos 70, elas estão assistindo. E elas falam isso nas entrevistas, né? Mas esse cinema, ele começa a aparecer em várias partes do mundo e estimulado, né, na esteira aí desses
desse feminismo que foi chamado de segunda onda, mas é uma visão bastante contestada hoje, né? Essa visão das ondas dá a impressão que nada aconteceu no meio tempo, que era tudo só um refluxo, e não, tem muita gente atuando, trabalhando aí nesses interstícios, né? Então, bom, chutei a bola aí, vamos dizer assim, né, para vocês e para quem quiser dialogar, conversar, mas falando, só queria complementar dizendo, né, eu falo da Sarah Gomes também, que era uma cineasta negra naquele momento, né, que faz filme em Cuba, em 74, De Certa Maneira, é o nome do filme dela, que ela vai mostrando junto com a desconstrução de uma Cuba antiga, né, com imagens, inclusive, de desconstrução de prédios e tal, ela vai mostrando uma desconstrução das relações de casal também. É maravilhoso o filme. Só para vocês ficarem com a curiosidade, quem quiser, aí já deve ter acessível agora. Vamos lá. Diana, é muito instigante, né, tudo que você nos apresenta, e eu fico pensando, né, muito nessa questão das mulheres da independência e mulheres independentes, né, pensando nessa correlação, e em que medida, né, você falou também das limitações que essas mulheres tiveram para fazer filmes, limitações materiais e não só materiais, como tantas outras que vieram ali, assim como você também mencionou, como no período da independência, essas mulheres também não tinham condições de produzir, né, imagens sobre si, né? E você está tratando de mulheres que produziram determinadas imagens sobre si, mas que ainda assim esbarram uma série de contingências, né, que é bastante interessante a gente pensar. E no que você estava falando, eu fiquei pensando em duas coisas. Uma delas é se você... se essa marca, a marca do que a gente pode chamar, como você disse, anacronicamente, de gênero, está presente nesses filmes, assim como em alguns dos que você mencionou, também está presente a questão de classe, mas entre os filmes que você falou, a questão de raça não apareceu. Na pesquisa que você fez, há essa questão presente, por exemplo, essa temática, né, da interseccionalidade da classe, do gênero e da raça presente em algumas das cineastas? E a outra coisa que eu fiquei muito curioso, né, que você falou que teve contato com uma das cineastas, como é que foi esse processo de conversar com essas cineastas e atribuir, quer dizer, atribuir ao filme que elas fizeram essa categoria, né, de feminista que elas não... de filmes que tangenciam todas as questões feministas, dos quais elas queriam fugir. Como é que foi? Se teve alguma conversa nesse sentido, no contato que você teve com elas? Tá. Eu vou começar por essa resposta, então, da sua última pergunta, né? Tanto Helena Solberg quanto a Teresa Trautmann, que foram as duas que eu entrevistei de fato, elas, sim, reconheceram a influência feminista, né? Helena Solberg chegou nos Estados Unidos em 71. E ela falou que ela chegou lá e ela já foi introduzida em grupos de mulheres que estavam discutindo as pautas feministas, né? E a Helena, ela acabou fazendo de 73 para 74 um filme que se chamou The Emerging Woman, né? Então, a mulher emergente, que era falando sobre 200 anos de história das mulheres nos estadunidenses, né? E aí, no caso, ela fala também sobre mulheres negras no filme, né? Ela traz essa pauta de raça, já estou misturando com a outra pergunta também, porque eu lembrei disso. E quando ela viaja pela América Latina também, ela traz essa pauta das mulheres originárias, né? E dos trabalhos subalternizados que elas ainda executam e tal, e tudo mais, né?
Mas então, Helena estava preocupada com isso, tanto que ela vai atrás das profissionais e acaba fazendo um coletivo de cinema com mulheres. Eram tipo 8 mulheres trabalhando nos filmes dela, né? Então, isso é muito bacana. E a Tereza conheceu o Moema Toscano, né? Feminista histórica brasileira, conheceu mulheres também que discutiam isso com ela, né? E Tereza, ela também ela passou por um processo de violência também, né? Ela acabou se separando, ela acabou partindo para outras questões, mas então ela também estava antenada para essas questões, né? Tanto que ela faz uma protagonista sem limites, sem amarras, né? Então, agora, Ana Carolina, que eu não consegui entrevistar, ela é quem nega, né? Ela admite até, sim, eu fiz filmes sobre a condição feminina, mas isso não quer dizer que eu seja feminista. Dizer que eu sou feminista já é uma outra coisa, né? Até porque tem os rótulos que são colocados sobre essas mulheres. O que, que é a feminista nos anos 70? Antes até, nos anos 60, vem a Betty Friedan para o Brasil, vai ser entrevistada pelo Pasquim, e aí fica aquela coisa, né, da mulher feia, mal amada, lésbica, né? É tudo assim, rótulos que as mulheres, principalmente essas que tinham uma projeção artística, muitas queriam escapar, né? Não queriam ser classificadas dessa maneira. Então, Ana Carolina não se inclui mesmo dizendo que tinha feito filmes nesse sentido. Agora, sobre essa questão de raça, né, principalmente, tem vários cruzamentos quando a gente pensa em cinema, né? E aí, pensando o quê? Aqui, no quase catálogo, né, nos filmes classificados, tal, desde o começo da história... Barulhinho aqui da avenida. Desde o começo da história das mulheres cineastas no Brasil, não aparecem diretoras negras, né? Quem é a diretora negra que vai aparecer nesse período? O quase catálogo vai até 1988, e eu trabalhei até 1985. Em 84, é lançado o filme Amor Maldito, da Adélia Sampaio. Né? Mulher negra, que trabalhava como assistente, primeiro como telefonista, depois como assistente, numa produtora de cinema. E daí acaba conhecendo pessoas, acaba trabalhando como assistente de produção, vai indo na carreira, e acaba dirigindo esse longa-metragem de ficção, mas com base num fato verídico. Quando a Adélia Sampaio pega a câmera, o que que ela coloca em cena em Amor Maldito? Ela coloca um relacionamento lésbico, né? Um fato verídico de duas mulheres que depois elas se separam, uma delas vai viver com um homem, e essa que vai viver com um homem, num determinado momento, se joga da janela do prédio da outra, e a outra é culpabilizada como homicídio, né? E aí tem um julgamento. Então, o filme é isso, assim, que ela vai mostrar, né? Então, a cineasta, mulher negra, que vai lá e pega e tem a chance de fazer um filme, não vai fazer um filme sobre a temática de mulheres negras. Isso é legal? Isso é ótimo. Porque, assim, né? Isso tem que estar em todas as partes. Né? Ela tem que fazer o filme que ela escolheu fazer. Só que aí, mais recentemente, aí pensando em Edileuza, Penha, né? Pensando em várias outras cineastas que vêm mais agora na contemporaneidade, aí sim você vai ver mulheres negras fazendo filmes sobre mulheres negras, mas ainda normalmente curtas-metragens. Né? Então, ainda tem esse bloqueio, essa barreira, e sim, passa por uma, na minha concepção, passa por uma questão financeira,
embora na atualidade tenha muitos trabalhos de coletivos e coletivas, né? De mulheres que vão se unir pra nessa perspectiva de fazer filmes, de fazer documentários, né? Mas os trabalhos de longa-metragem de ficção é algo que ainda não é tão acessível assim para determinadas camadas da população, incluindo aí mulheres negras, periféricas, né? Enfim, isso ainda tá posto. Cinema ainda como lugar de privilégio de homens brancos, né? Na sua grande maioria. E, Ana, nesse sentido, não sei se já tinha terminado, se interrompi. Não, terminei. Estava finalizando. Nesse sentido, estava aqui pensando em que ponto também, lógico, ampliou, mas em que ponto mudou um pouco esse lugar de domínio de narrativa, né? Porque, de certa forma, a gente tem uma ampliação, a gente tem até muitos canais hoje em dia, você pode estar produzindo, né, filme, hoje a gente tem festivais de filme de celular, mas existe uma narrativa ainda oficial e, de certa forma, é nessa zona de privilégio que se tem, né? Essa narrativa que se chega, que tem o acesso a muitas pessoas. Ainda a gente tem um controle da história e dos registros oficiais, infelizmente, que chegam por aí. E outra coisa que me bateu é esse lugar, como a liberdade de uma expressão feminina e a liberdade sexual feminina, né? Até daquele filme que você coloca do... Qual é o título? Os homens que eu tive. Como incomoda muito mais do que um ato sexual, isso me bateu muito, né? Do que um ato sexual, uma porno chanchada explícita, né? Como a liberdade feminina de expressar o seu desejo incomoda tanto, né? E assusta tanto. Não sei se chega a ser exatamente uma pergunta, mas eu fiquei com essas... com essas coisas reverberando aqui em mim, assim. Sim. Isso é bem interessante mesmo, porque, assim, ó, se você for ver, alguns anos antes, foi lançado o filme do Domingos Oliveira, Todas as Mulheres do Mundo, né? Então, é aquela coisa do homem, do alter ego do próprio diretor, que aí as mulheres por quem ele se apaixona, né? Enfim. E foi regravado há pouco tempo numa série. Então. Há pouquíssimo tempo. Uhum. E as próprias pornô chanchadas era bastante comum, né? Você ver homens com mais de uma mulher, um homem com mais de uma mulher e tal, e isso tudo tranquilo. Eu faço até uma comparação com o filme do Jaboro, Toda Nudez Será Castigada, né? Que é a mesma atriz, a Darlene Glória. E o filme é muito próximo do Jabor, é um pouquinho anterior, mas bem próximo ao da Teresa Trautmann, né? Só que no Toda Nudez, a Jenny é uma prostituta. Então, ela passa pelo pai, daí ela passa pelo filho tal, e só que ela está no lugar dela, porque ela é uma prostituta. Né? Sim, ela aí, não é a mulher de família, né? A Kitty é uma mulher de família, uma mulher que era para estar ali pensando em ter filho, entendeu? Em administrar sua casa. E não, ela estava interessada em namorar, em viver sua sexualidade, em não ter essas amarras, né? E o marido aceitando ali, tranquilo, e, inclusive participando, convidando o outro, né? Tem uma cena que é super, assim, parece bobinha, mas funcionou muito, e para aquela época eu imagino mais ainda, né? Que eles estão... Estou procurando se eu tenho uma chave aqui, mas não tem. Mas eles estão... Ela sai com o outro e ela ia voltar para sair com um deles, e aí ela não aparece.
E aí ele chega em casa com o marido. Daí o Silvio vira para o Dodge e fala assim: a Pete não está com você? Não, não está. E aí a gíria da época, né? Eu achei que vocês dois estivessem curtindo muito numa boa, não sei o quê, né? E aí e os dois ficam ali esperando ela, e ela diz que está trabalhando com o Peter, né? Que é esse outro que aparece. E aí ele fica rodando a chavezinha do chaveiro e vai dando um zoom, assim, fechando na chave, né? Então, assim, eu discuto isso também. Eu falo assim, o cinema como esse instrumento, né, que a ditadura se apropria muito, né, e de como que esse instrumento, enquanto a pornochanchada serve para desopilar, aí, vamos dizer, né, as tensões do regime, esse tipo de filme é algo assim que provoca, que está ali provocando o tempo inteiro, e é entendido como um veículo que leva adiante, que veicula modelos. Então, qual é o modelo de ser mulher naqueles anos? Ditado pela moral e pelos bons costumes, né? Uma mulher que e não só naqueles anos, né? Não só naqueles anos, né? Vamos dizer que... Então, isso que você falou também achei bem importante, que é o controle da narrativa. Quem é que está nesse controle da narrativa? Se a gente pensar na indústria cultural como um todo, o meu TCC foi sobre samba dos anos 30 e 40, né? E aí, o que que eu trabalho ali? Eu trabalho justamente com letras de homens que cantam, né, como mulheres. Então, são mulheres que aparecem ali cantando. E o Wilson Batista, que era ótimo, né? Que aí o Wilson Batista coloca a mulher malandra, né? Que é aquela que sambei 24 horas, sambei, tanto que a sandália furou. Quando cheguei em casa, agora me fugiu a frase certinha, mas ele não quis abrir a porta do chateau, né? Quando eu cheguei de madrugada. E aí ela fala: ai, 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 amor, deixa sua pretinha no sereno que ela pode se resfriar. Né? Então, assim, é bacana? É bacana, mas ainda é isso, né? A gente vai ter, nesse período, era Cid Almeida, por exemplo, como compositora, bacana, assim, tal, né? Mas sempre essa questão das mulheres sendo cantadas, sendo postas em cena, né? A mise-en-scène aí, com o olhar, com a lente masculina, né? Então, quando elas tomam as câmeras, por isso tem essa cobrança do contra-cinema, de fazer valer um cinema, né? E nesse caso catálogo aqui, se a gente for olhar, muitas delas, eu separo por temáticas também, né? Muitas delas não estão interessadas, estão interessadas em falar sobre outras coisas, né? Mas algumas se destacam, Vera de Figueiredo, né, Feminino e Plural, tem alguns filmes aí desse momento que são bem importantes também. Bem, muito obrigado, Ana. Muito obrigado mesmo. Bem, pelo adiantado da hora, a gente vai ter que encaminhar aqui para o nosso encerramento, infelizmente. Mas eu estava pensando aqui como é maravilhosa a coisa do encontro, né? Como é maravilhoso o encontro, né? Porque você trouxe tanta coisa tão rica, e a gente aqui, né, com uma produtora, uma atriz também, né, das artes, do cinema, do teatro aí, é tanto material tão rico, né, Jordana? Eu fiquei pensando tanta matéria-prima desse material riquíssimo que a Ana traz, né? E tanta coisa, dá vontade de assistir esses filmes todos. Eu fiquei aqui só na Né? anotação. Não é? Incrível, Ana, parabéns pela tua pesquisa. Eu fiquei pensando muito, assim, eu teria muita coisa para falar, acho que você traz matéria-prima para conversas, assim, para muitas conversas. Eu espero que a gente tenha outros momentos, outras ocasiões de conversar. Mas, assim, como que, na verdade, foi muito interessante a maneira como você trouxe de começar com aquela mulher, com aquele retrato, né? E na verdade, que a historicidade dessa produção imagética
das e sobre as mulheres, né? Os diferentes momentos que isso acontece, e como o Rogério colocou, as diferentes possibilidades, os diferentes limites, mas como essas mulheres, e o Curta é também sobre isso, remetendo aquelas figuras históricas, como essas mulheres, dentro desses limites, elas se colocam nessas fímbrias, nesses gaps, e conseguem, de alguma forma, serem ouvidas, né? E as muitas camadas disso, né? Dessa historicidade, da produção, do olhar, enfim, muita coisa, fantástico mesmo. Eu queria te agradecer muito pela tua disponibilidade, pela tua generosidade de trazer aqui tanta informação, tanta coisa linda. Eu vou passar a palavra para você, se você quiser fazer algum comentário sobre isso, e depois passo a palavra para a Jordana, que vai finalmente falar sobre esse produto que vai chegar aí, né, que está pronto, que também está muito bonito, está muito bonito mesmo, e é poder falar aí da data de lançamento. Mas desde já quero agradecer muito, foi memorável esse encontro, tudo que você trouxe aqui para a gente. Uma pena que o tempo foi tão curto para a gente não poder continuar conversando, mas enfim, muito obrigado. Obrigada também. Eu queria só falar, finalizando também, essa questão do circuito de exibição, né? Porque, assim, os homens que eu tive não foi visto naquele momento, foi visto por essa primeira leva de pessoas que foi ao cinema, né? Depois, um pouco, nos anos 80. E aí, com a pesquisa, com a redescoberta e tal, ele começou a ser exibido em mostras. Por isso, também, eu acabei ficando bem próxima da Tereza, porque aí ela era chamada para uma mostra, ela falava, ah, mas tem a pesquisa da Ana, tal, daí me chamavam junto para a mostra, e a gente fez várias coisas juntas, assim, né, e nos momentos de ocupação ali também, né, em 2015, 2016, gente, que eu exibi dos homens que eu tive, eu ia nas ocupações, eu discutia os homens que eu tive, em todo que era lugar que eu podia ir, eu levava o filme, né, e hoje é bacana por ele ter sido retomado, né, tá agora mesmo, recentemente, ele tá numa outra mostra também, então acho isso muito legal, né. E, bom, adorei conversar com vocês. Começo a falar disso, posso falar horas a fio, né? Vocês viram que eu falo bastante. Mas estou muito curiosa para ver o resultado aí desse projeto de vocês também. Quero acompanhar, quero ir seguindo. E brigadão pelo convite. Seguimos juntos aí para outras oportunidades também. Eu só tenho a agradecer a curadoria maravilhosa do André e do Rogério, a parceria que está sendo incrível, que nos presentearam hoje com essa aula que tivemos. Ana, muito, muito obrigada mesmo pela sua presença. E aproveito para convidá-la, vai ser uma honra, e todos que estão assistindo. A gente está estreando dia 22 de março agora, no canal do Projeto. Tem como seguir o canal do projeto, acompanhar no YouTube, Mulheres da Independência, e também no Instagram, a gente está @mulheres.da.independência. Lá a gente também vai estar disponibilizando o link. Então, dia 22 de março, às 20 horas, a gente vai estar lançando esse filho que está nascendo, que é um filho, curta-metragem, e vamos ter, só que a gente ainda não está com a data definida, uma exibição no Museu de Arte do Rio, que é nosso parceiro também, grande apoiador do projeto, e só que essa data ainda vai ser definida, mas a gente vai divulgar lá no canal, no Instagram. Estão todos convidados. E vai ser uma honra ter a sua presença, Ana, se conseguir, pelo menos online, né? Estamos distantes, mas pelo menos online. E queremos também saber o que achou. É muito bem-vindo. Críticas são sempre bem-vindas. Muito obrigada. Bom, pessoal, então é isso. Nos vemos, né, no próximo, no lançamento do filme, né, desse trabalho instigante. Nós tivemos a opção, a satisfação de ver o primeiro, né, em primeira mão, está realmente incrível. Agradecer novamente a Ana, a presença dela, e dizer que realmente foi uma aula a gente ter contar com a presença da Ana nessa conversa, e agradecer ao André e a Jordana também por essa oportunidade de fazer parte, né, dessa conversa e pensar
as mulheres na independência. E nos vemos até em breve, dia 22, às 20 horas. Obrigado e até a próxima. Tchau, tchau. Até. Até, pessoal. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Oi.